Ei você, já pensou em fazer desenhos incríveis como esses que estão passando aí na tela? Mas acha que é impossível por não ter nascido com o tão famoso dom de desenho? Então meu parceiro, fique tranquilo, porque hoje eu venho trazer a solução. O Como Desenhar Melhor é um curso totalmente online e comprovado que já ajudou centenas de alunos a desenharem os seus personagens de anime favoritos, com mais de 80 videoaulas que irão fazer você sair do zero ao avançado com técnicas que os mangakás usam. E o acesso é vitalício. Ah, e você ainda recebe um certificado após a conclusão do curso. Então meu parceiro, não fique de fora dessa. Clique no primeiro link na descrição e nos comentários fixados e venha desenhar também. Yeah.